Caramba. Aí, 1.600. Aí, então, pode começar. Sabe isso? O que é a primeira coisa que você tem que fazer? Dá uns números quando eu colocar a mão na frente. Pensa um pouquinho, pô. Eu acho que é fácil a falar. Vai, vai. O que a gente tá fazendo hoje? Vou fazer o backup, né, mano? Backup, e o backup é o quê? Vou criar uma pasta. E o que é o backup? Backup é pra, tipo, dividir o... Não, formatar só o lado daí, do programa. Isso daí é particionar o HD que você tá falando. O que é o backup? Mano, o backup vai pegar todos os arquivos do PC, vai pegar todas as partes do Windows. Não, tá confundindo. Backup, mano, é o salvar os dados do cliente. Vai salvar no pendrive. Pendrive, no HD, entendeu? Beleza. Qual é o primeiro passo pra você fazer o backup sem salvar os dados do cliente? É uma pasta. Fazer o quê? Localizar os dados dele, né? Onde que tá? Tudo a tampa? Vai voltar aqui só. Não. Não sei. Será que é? Aqui, ó, no disco dele. Ué, mas cadê os dados do cliente? Eu vou salvar um cadê essa fita aqui, senhor. Sério, com isso, ó. Tipo aqui, ó. C2 pontos, não pode ser? É aqui, ó, C2 pontos. Nossa, mano. É que eu não tô falando pra deixar pra ver se ele consegue discutir só. Ah, desculpa aí, cara. É o C mesmo. Usuários. Aí, boa. Público. Não, principal, né? Nossa, aqui, e agora, o que você faz? Eu copio. Desculpa aí, tá, cara? Deu o caminho da pedra pra ele. Eu copio e crio uma pasta pra salvar os dados. Mas você não vai formatar o PC? Você já vai criar o negócio? É verdade. O que você faz tanto? Nossa, não, vou ter que criar outro. Mas você não vai salvar? Oh, então, como eu vou salvar? Você vai colocar os arquivos. Então, você vai deixar isso mercado aqui no Rafael. Aí, cara. Eu crio uma pasta aqui. Agora, USB nenhum tá funcionando? É. Nossa, que é da trampa, hein? Quer falar pra ela? Que dá pra aproveitar o HD, né? Dá pra aproveitar. Ah, é BCK. E aí, se alguém quer, vamos montar ele primeiro, aí já leva. Não, faltou. Faltou coisa aí. A data, né? Data de ouro. Ei, senhor. Era foto de tudo. Mas um pouco agora você criou outra pasta. É que lá o serviço não tem, sabe? Coloca o nome do cliente. Agora só o que dentro? Por que ele tem que ter duas pastas? Por que tem que, tipo, cria uma pasta dentro do pendrive e depois cria outra pasta? Muito bom, você tinha que deixar tudo certinho. Não sei, cara. Eu vou dar produto. Ou vai passar aqui, vai passar aqui, vai passar aqui, você sabe fazer certinho. Passa. E agora, o que você vai fazer? Agora você vai formatar, né? Você já salvou os dados do cliente. Já salvou os dados do cliente no pendrive, né? E agora, a gente não vai formatar, né? Mas e como é que faz agora? Agora a gente pega e vai criar um... vai criar um novo usuário? Painel de controle? Painel de controle. Conta adicional remover o movimento do usuário, né? Agora eu crio o nome aqui do usuário. É, mas você tem que selecionar o administrador. Só que sempre é isso, entra maiúsculo. Tem que selecionar, criar. É. Por que tem que criar um novo usuário? Porque esse usuário aqui, o principal, seria o usuário dele antes da formatação.
E quando você formata, vai apagar tudo, vai ficar zerado. Então você está criando um novo usuário, porque o novo usuário ele vai vir zerado de arquivo, não vai vir com nada. Vai ser simular basicamente perfeitamente e o negócio formatado. Né? Ah, entendi. Agora eu fecho tudo e reinicio. Não, agora eu já entro nesse usuário, né? Não, aí para isso não entra. Como é que você entra no usuário agora? Agora eu... trocar de usuário. É, faz o logoff. Fazer o logoff. Troquei de usuário, sai do outro, né? O outro tá com aqueles dados antigos, né? O outro usuário. O outro já não existe mais. O outro se formatou, sumiu, só tem esse agora. Esse é o principal agora. É, já aconteceu a formatação, né? Tudo que passa lá atrás, tira o reflexo dela, porque daí ela passou, entendeu? E agora eu vou passar tudo pra esse daí. Não, lá atrás. Tá vendo? Tem dois. Exatamente, dois agora dois, você, tá você formatou, instalou os drives, instalou os programas. Tipo, aí você vai botar os dados do cliente pra PC de volta. O que você faz agora? Agora o pendrive já conectou ali, né? Eu entro nele. Eu perdi tudo que ele fez. E a gente perde novo. Não, mas primeiro você tem que fazer uma etapa antes disso. Eu acho que é melhor trocar isso antes. Aí, rapaziada. Perto agora, não lembro. Depois a gente troca. Na onde que vai ficar salvo agora os dados do cliente para facilitar a próxima formatação? No C ou no D? Agora vai estar no... Ah, tá no D, cara. Vai ficar no D? Tem não, certeza? Tá no C aqui, ó. Tá maior. Não, vai estar aqui no pendrive, né? Não, não é pra passar dados ainda, você tem que fazer um negócio antes. Eu o que você faz agora? Agora eu vou no T, que é o HD, né? Hã? O HD. O C e o D são o HD. Os dois são. Mas em qual parte vai ficar salvo agora? Vai ficar no D. Beleza, no D, abre o D. Agora você cria uma pasta. Por que no C não? Hã? Por que no C não? Porque na próxima vez que eu for formatar. No C vai ficar só o Windows, os programas e os drives. Aí quando você for formatar na próxima vez, você só formata o C, não perde dado nenhum do cliente, você não precisa ter o trabalho de passar para um HD, esperar o tempo de passar, sei lá, 600 GB, 400 GB do cara, para poder depois fazer o negócio. Vitor, você compartilha. É, eu só vou pedir. Beleza. Agora sim, certo. Pode ser fácil, tá? Nossa, agora tem que copiar ele, né? Porque tá lá no... É? O Rafael, né? Aonde que tá só? É, senhor, o Windows 10 tem limite pra... Copia a pasta inteira ou tem que abrir a pasta? É a matéria, eu acho que não é bem complicado. Não! Falando com o Windows 10, pra ele iniciar, ele precisa... Agora você vai lá na onde você criou a pasta, lá no dia. Abre a pasta. Pra ele entrar. E agora? Limite no agora tem que fazer... Tá porque... pra entrar, tá ligado? Tem não, isso, não, tem que colocar um jeito de errar pra um dos dois. Não, eu não lembro. Não, é que mod 2, né? Tem que fazer alguma coisa aí, assim, né? Aí, não. Agora eu sei, cara. Agora é o seguinte. Você já devolveu os dados do cliente pro computador. E agora... Só que ele não vai pegar o PC e não vai... É, colocar mais dados, é claro que ele vai colocar novas fotos, baixar música, baixar filme, vai colocar novos dados. E como é que você tem que fazer para que os dados novos vão sejam direcionados para o D e não para o C? Eu não sei agora, velho. Pô, na moral, eu acho que desses caras tem, mano. Aí, meu que tá aí, não sabe? Beleza. Quer ficar jogando de tipo nos pau. Tá lá no nosso bot, que se pode toda vez. Bot. Usuário. Que é bot. População. Tá, Vitor. Tá, Vitor. É, peraí. Vai no menu iniciar ali. Vai no menu iniciar. Isso. Clica em cima do Vitor. Você joga o era o certo era se colocar pra mostrar na área de trabalho. Vai ser tranco. Não, você clica em cima do nome. Você vai abrir o botão direito. Direita, mostrar na área de trabalho. Ah, mostrou todos os dados aqui na área de trabalho, todos os documentos. É. Aí a pasta do usuário. Você abre. Não,
Beleza. Aqui tá tudo nos documentos. As coisas aqui são boas. Tá salvo, tá salvo aí. Mas só que agora os próximos dados eles continuam salvando você. Então você tem que arrumar pra eles começarem a se salvos do meio. Como é que faz esse processo aí? Não. Senhor, você tem pendrive aqui nos 10 aí? Não, alguém tem. Alguém tem pendrive nos 10? Tem propriedade, né? Tem local. Descobrir, tem que mover. Mover para não descobrir. Como assim que é mais chatinho? Agora é só repetir até se terminar com todas as pastas. Não, mano. Então, é o comecinho é meio chatinho. Mas depois vai indo. Fique praticando mesmo. Fica trancado a porta, não tá conseguindo. Do nada entra lá. Não, aí você deu a pasta. Já é. Não deu certo, mano? Vai querer também. Não, mas qual sala que ela é? Putz, cara. Turismo, eu não sei o que sabe. Vou perguntar na diretora. Aquela lá que não é fora. Não, cara, lá não era de RH, não? Eu pergunto lá se é de. O que você tá fazendo? É o seguinte, fala que acabou de mensagem. As USBs estão tudo. O teclado também não tá funcionando. Que o HD dela tá funcionando, mas não tinha nada de dados. A gente até gravou o vídeo achando que ia ser o backup, mas não fez, não tinha nada. Então, quem é. Quem mexeu já tinha zerado o HD. Tá, o HD presta. HD tá passando tá passando tudo. Tem um tempo dele. Está. Tipo, acabou de ver. Não, eu fiz ela. Ela vem de tela. O ponto de salvamento. Sempre aplica antes de não cair o quê? HD memória salva. Dá pra ela fazer HD externo pra lá. Com o HD. Quem que é esse que perde? Valeu. Tá indo? De boa? Easy? Eu não tô falando direto pra ele o que tem que fazer pra ver se ele consegue. Não, porque assim é melhor pra presença. A tela do notebook tem que ser mesmo. Barato, o, senhor, o cabo é flat, chama, acho, né? O que passa a imagem do ano. Quando a tela fica, tipo, meu celular vai estar em rosa e quando você vai por isso, não, assim, aí pode ser. Você vai se pensando nessa. Essa é a tela. Mas geralmente é o caminho. Às vezes ele tá passado errado. Só. Às vezes o cara não foi de montar errado, aí fica perdido. Não, e acontece muito. Eu ando de boca, eu tive que trocar o monitor. Não, foi quando eu trampava, 10 anos atrás. Ah, aí tinha um sempre trabalhou junto com o seu irmão? Sempre trabalhou junto com o seu irmão? Não foi. Trabalho duas vezes, não. Depois uma a outra. Trabalhava com RH e o pessoal fazia um nome aqui, velho. Tipo assim, eles falsificavam o fundo garantido pessoal, não postava o fundo garantido de ninguém. Daí fazia no pente, bagulho falso, mano. Mano, porque 2 meses você trabalha com o trabalho no PSD. E rolava os outros, assim. Não pagava direito, só pra aguentar. Porque 2 meses. Não aguentei. O lugar de ser saludo. Depois acaba a capaz de dar BOPS ainda, né, senhor? Exatamente. Ainda mais que trabalhava pra delegacia, viu? Prestava serviço de delegacia. Nossa, aí. Direto pro delegado, vários delegados do Pará inteiro. Aí seu irmão saiu também, ou ficou? Não, meu irmão, ficou um tempo. Bom tempo, né? Mas ele não trabalhava na RH, não, né? Ele não. O quê? Ele era da formada. Ah, não, tem problema, vou deixar assim, né? Menos bravo, né, certo? É. É macio. Cura, isso aí foda. Porque leva o BO principal do RH. Aí ele fala, tipo, atenção nas delegacias, cada parte. Tanto é que hoje ele tá trabalhando bem de novo. Chamado, né? Tá fazendo um curso. Porque o cara que tá formatando não tem nada a ver, a função dele é só pegar o. É, o massa, velho. O ficava lá desfilando, aprendendo carrão, cara. Aí vai empalhar o funcionário. Aí foi eu pagava o funcionário. Fez todas as pastas e agora?
Agora... Pronto? Não, falta uma ainda. Esse parafuso não é daqui, ó. Aqui, ó. Falta uma parte ainda. Qual tá a última parte? Lembra? Abre de novo a pasta aí. Pode ser qualquer pasta, né? Agora você vai, você tem que ir ali no ar. Onde tá a biblioteca ali, ó. Documentos, imagens e músicas. Você tem que fazer um... Não, não na biblioteca, né? Você documento. Então, diferente é perder tempo. Não, eu fui... Verifico o... E aí, agora? Ah, aqui, ó. É. Não tá nem ligando. Abriu. Vê se tá no D mesmo, já era. Pode ver se você faz vender, aí. Se quiser vender, remover? É. Tá removendo do... E agora que você vai fazer? Uma vez eu fiz isso pra ele. Comprei, eu peguei 50 reais agora. Agora... Ah, mas no resto? Você vai? Não, eu não tenho. Esse daí, você só abre o... O que tava escondido no resto do documento. Não, não. Senhor, quanto que você acha que vale a... Você só tá vendo imagens? Jogar marca dela tá suave. Depois tem que música, depois música. Não. Cara, sou tá removendo da... do quê? Do centro? O bagalhezão aqui. O local, é. Ah, depois. Deixa eu ver. Deixa eu você pegar essa marca. Ah, a Gabriel tem que vai isso. Você tem mais gente pra fazer. Eu não sei, tipo, fazer como se fosse. Nada, nada, nada. Hoje é dica. Nossa, 50 conto? Eu falei pro Caxirão. Vai lá, 50 conto. Vai lá, 50 conto. Cadê, cadê, cadê? Cadê? 20, 20. Vamos fazer leilão. O quê? 50, então. Vamos fazer mais. Fazer leilão aí. 20, 20. Se é um computador, se é uma gaveta. 50, então. Vai lá. Só pensa tudo. Ih, cara. É isso, dá uma olhada aí pra ver se você fez. Errado? Acho que cortou, né? Não, não, não. Se fosse, acho que é bom tudo. Embora, mas já tá. Deixa eu ver, começar a pegar o fogo, velho. Que merda. Tem dois pontos, né? Não, tem desenho. Dois pontos. Ah, desde que tava sendo o dia, né? Desde que tava vendo uma coisa. Não, tá no dia? Eu tô lembrando da escola, velho. Na moral, né? Porque eles estão no gol, velho. Foi certeza. Beleza, foi certinho. Aprendeu, hein? Tem que fazer mais uma vez pra decorar. Não, mas eu aprendi melhor quanto tipo. Todo mundo ficou quietinho. Bonitinho, ninguém falou nada. Principal, sei lá. Escolhi isso aqui.